trabalhador de você? Trabalho da Polícia Militar aqui na Praça José Bonifácio contra usuários de drogas aqui no, na praça. Abordou um grupo aqui que estaria usando drogas e fazendo consumo de bebida alcoólica. Cerca de 10 pessoas aqui no, no local, fazendo uso de entorpecentes na Praça José Bonifácio. Dá para ver aqui o trabalho dos policiais. Vamos ver aqui. Deu para perceber que um dos rapazes tinha um cigarro de maconha no chão, mas um dos rapazes aqui pisou em cima e saiu arrastando esse cigarro. Possivelmente estaria ali naquele chinelo. Aqui, ó, dá para ver, ó, deixaram preservativos aqui no local, além de cigarros de maconha aqui, ó. Dá para ver aqui na Praça José Bonifácio, bem no centro da cidade. Trabalho dos policiais aqui no combate aos usuários de drogas aqui na praça, aqui no centro da cidade. Bom, estou com uma senhora que trabalha aqui na Praça José Bonifácio. O que a senhora acha dessas abordagens da polícia aqui? Ah, eu acho que deveria fazer todos os dias, porque isso espanta os nossos clientes da praça. Fica uma praça feia, suja, uma aparência horrível. Eles usam droga aqui diariamente? Eu não posso afirmar, porque eu não vejo, mas a bebida sim, né, que também é uma droga, né, o álcool sim. Só nesse grupo que a gente estava fazendo o acompanhamento do trabalho dos policiais, tem mais de 10 pessoas. Com certeza. Todos os dias tem um monte aqui. Tem dia que eles fazem até comida aqui. Isso atrapalha. Eles fazem fogueira aqui no meio da praça? Eles fazem queima-lata, fazem um monte de coisa. Atrapalha, com certeza. Inibe os clientes atravessando a praça. Bom, estou aqui com uma jovem. Ela não percebeu que aqui nesse local acabou de ter uma abordagem policial. Cerca de 10 pessoas foi abordada aqui por causa de consumo de drogas. Você percebeu que do seu lado tem 2 cigarros de maconha e 2 preservativos? Olha, agora que você veio me mostrar, eu percebi, mas antes eu não tinha percebido não. Tava tão preocupada com outras coisas. E se nesse caso, para você ver, tem um cigarro, cada lado seu tem um cigarro. Se a polícia parasse aqui, acharia que isso era seu? Ah, não. Poderia até fazer teste, né, que tem para saber se eu tava usando ou não. Mas acho que sim, né? Se eu tô sentada aqui, talvez eles poderiam achar que era meu. Por exemplo, ali mesmo você também não percebeu que tem uma bolsa aqui do seu lado? Não, isso eu percebi, sim. Mas acho que é normal. Às vezes tem gente que esquece ou deixa quieto. Mas é que eu sentei nesse banco porque, infelizmente, é o único que tem limpo aqui nessa praça. Se for parar pra pensar, não tem. Só tem banco sujo que eu procurei pra sentar e esse foi o primeiro que eu vi limpo. Então, né, tá limpo, eu digo, sem sujeira de pomba, essas coisas, porque é uma praça pública, então você deveria poder sentar em qualquer banco, né? Agora, ver por aí, na praça é tudo sujo. Bom, estou aqui com mais um frequentador da praça, José Bonifácio. O que o senhor achou da abordagem policial aqui? A abordagem é uma boa, sempre fazer diariamente isso aí. Apesar que eles têm o direito de ir e vir na cidade. Então, nada mais a polícia fazer isso aí, sempre constante. É, eles têm o direito de ir e vir, mas ali no caso eles estavam consumindo bebida alcoólica e fazendo uso de drogas, né? É, isso aí você já viu, a praça tem isso aí, ainda você vê a noite, aqui é pior ainda. A noite é muito pior, não dá nem para você andar na praça. E aí a gente tem guarda municipal ali, que de vez em quando passa, seria que ter uma coisa constante. Já que eles estão na praça, eles têm que olhar mais a praça.